fucking minute. Nice, it's really good fucking drink. Oh. Oh. I'm gonna go come fucking map and then take one of them up a case. I don't know if I'm making it. I can't even do it or is it good? Is it good? Chama atenção, dá pra você subir com... Dá pra você... Nossa, não tira, mano. Gente, depois eu vou jogar com meu amigo pra vocês verem. Você vai esperar um negócio e você vai do morro. Agora eu vou jogar um enquete com meu amigo, daqui a pouco. Comecei a me dar o carro. Que? Gente, agora eu vou mostrar um vídeo jogando cabeça grande. A, B? Não. B? Sim.
depois eu vou pra conta. Não tem como tentar sem arma, né, gente? Deixa eu colocar uma farinha, né? Também. Tem umas faces,